Você vai precisar de um recipiente, vai colocar 200 ml de água e vai colocar também aqui detergente. Eu vou colocar uma colher de sopa do detergente. Depois que você colocar o detergente, você vai precisar mexer muito bem para diluir esse detergente, tá bom? E vamos precisar aqui também nessa misturinha de água oxigenada. Para essa receitinha, pessoal, pode ser água oxigenada de qualquer volume que você tiver aí na sua casa, tá bom? Então aqui eu coloquei uma colher de sopa e vou mexer muito bem para dar uma diluída aqui nessa água oxigenada. O que estamos fazendo aqui hoje é uma misturinha para limpeza, a limpeza do ventilador. Você costuma limpar o seu ventilador com que frequência aí na sua casa? Você deixa ele ficar bem sujo para depois limpar? Ou você tá sempre limpando aí na sua casa? Conte-me aqui embaixo nos comentários, que eu fiquei curiosa para saber. Coloquei também uma colher de sopa de álcool. Mexi muito bem e aqui tá, pessoal, o meu ventilador, ele tá bem sujo mesmo. Então eu vou tirar essa parte aqui da frente, né, para tá limpando aqui e mostrando para vocês. Eu já quero lhe convidar a se inscrever no canal. Se você tá aqui pela primeira vez e ainda não é inscrito, já se inscreve, não perde tempo, porque aqui todos os dias tem vídeos novos para você. Então aqui eu retirei a parte aqui da frente do ventilador, vou molhar um paninho aqui dentro da misturinha e vou passando aqui no meu ventilador. Eu deixei esse ventilador ele ficar bem sujo, pessoal, para tá trazendo aqui esse vídeo aqui para o canal, porque não adiantava, né, eu trazer aqui um ventilador limpinho para fazer a limpeza para vocês, não tem lógica. Então assim eu vou passando o paninho aqui na hélice do ventilador e já vai removendo completamente aí toda a sujeira. E sem falar que o seu ventilador, além dele ficar limpo, ele vai ficar higienizado, né? Porque água oxigenada vai matar qualquer bactéria, germe ou alguma coisa que tenha aí no nosso ventilador. Então vamos limpando muito bem aqui, fazendo a limpezinha. E já compartilha esse vídeo com as suas amigas, donas de casa, que eu tenho certeza que elas irão amar, certo? Comente aqui embaixo nos comentários o que vocês estão achando aqui do vídeo do canal. Se você gostou desse vídeo de hoje, comenta aqui embaixo. A sua interação é muito importante aqui para o canal, para o desenvolvimento, o crescimento do canal. Então é muito importante que você comente sempre aqui nos comentários, tá bom? Eu agradeço muito. Então também eu vou limpando aqui nessa parte de baixo do ventilador, porque aqui também acumula sujeira. E olha só o quanto de imundice que sai aqui. Depois que eu limpei completamente o meu ventilador, ele ficou totalmente limpo. E esse é o resultado. E sem falar que deixa um brilho maravilhoso no nosso ventilador. Então faz aí na sua casa, que eu tenho certeza que vocês irão amar, porque limpeza é sempre muito bom. E eu quero mostrar para vocês também a cor dessa água. Olha só o quanto de grude que ficou aqui, gente. Olha, vocês têm noção o quanto que essa misturinha ela limpa super bem, o quanto de sujeira que ela retirou. Então faz aí e conte aqui nos comentários. E é isso, pessoal, já vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até o nosso próximo vídeo.